Ai tal, não pões nada no canal. Ai tal, já há algum tempo que não fazes nenhum vídeo. Ai tal, whatever. Vamos jogar PT. Eu prometi a mim mesmo que não ia voltar a jogar isto. Mas, não sei, estava aqui a ver. Estava a precisar de uma cena de terror e estava aqui a ver os jogos que eu tenho. E lembrei-me, ah, e que tal? Não, eu nunca vou pagar o PT, né? Porque o jogo já não está disponível para download, depois de ter sido cancelado, os gajos tiraram isso do servidor. Então está na minha PlayStation a apanhar pó. Então pensei, yeah, eu lembro-me quando joguei isto, foi tipo uma das piores experiências da minha vida, suei bué, 2 horas e meia à volta disto. Yeah, eu tinha prometido a mim próprio, tipo, nunca mais vou pegar nisto. Mas como a minha irmã não me chatear, vou fazer algo que. Pronto, contrariar-me. Eu gosto de me contrariar. Contrariar os meus impulsos. Isto parece-me bem. Se bem. E yeah, pronto. Watch out, the guy up in the door. It's a separate reality. The only me is me. Are you sure the only you is you? Porquê eu tenho legendas ali que está em inglês? Totas isso. Era suposto ter fala. Meu Deus, eu já estou arrependido. Ok, eu joguei isto há muito tempo e para aqueles que não sabem, pronto, a maioria não me conhece, como é óbvio, eu sou extremamente sensível a merdas de possessão, exorcismos e o caralho, tipo, eu sou mesmo. Eu sou mesmo um autêntico possi com essas merdas. E eu passei. Está demasiado escuro. Esta luz vem de onde? Só dali, isso é weird. Pá, yeah, e eu passei a minha vida toda a jogar jogos de terror e não sei quê, e filmes de terror, completamente viciado. Acho que filmes então, acho que já vi tudo cá para ver. De jeito. E. É pá, yeah, pronto, eu lembro-me que este jogo deixou-me extremamente. Mamado da cabeça. Mas vamos fazer. Nope! Deixa-me entrar. Vamos embora. Já estou extremamente arrependido. Oh, foda-se. Ok. Calma contigo. Foda-se, acabei de chegar. Eu lembro que R3 era para ver as cenas, fazer zoom. Yeah, a cena de ser um crime tão violento faz o jogo pior, meu. Porque, tipo. Não sei, parece. Fuck, parece que está, tipo, associado ao nível de horror que o jogo tem. Caliça, a gaja chama-se Lisa, a gaja que anda aí. Eu queria ouvir a história toda, mas. Foda-se, era para isso. Eu acho esses assassinatos bué de agressivos. Bué desconfortáveis, meu. Tipo, tens uma família e vais tipo ao quarto e matas eles, meu, point blank, enquanto estão a dormir. Isso é tipo horrível. Eu não consigo imaginar. Tu vais para a cama e sabes que vais fazer aquilo, pá. Não percebo. Provavelmente tem a ver com estes comprimidos todos. Pronto, né? Vamos ver os detalhes, eu já não venho aqui há muito tempo. Mas não tenho vontade nenhuma de andar, então estão a enganar. E quem rima de sem querer é amado sem saber, já a minha mãe dizia. Essa lâmpada, eu não gosto muito dessa lâmpada. Foda-se, o chato é que um gajo fica tanto tempo sem vir aqui. Ih, eu lembro-me dela lá em cima. Isto vai ser bué da mau, mesmo bué mau. É, um gajo fica tanto tempo sem vir aqui que depois. Percebes? Depois um gajo não se lembra das cenas. Certo. Fuck!
Merda da luz. Ainda está aqui. My voice can hear it. This sign can read it. I'm for. Não, obrigado. Hello? Phonics, isto é uma péssima ideia. Uma péssima ideia. Porquê que estás fechada? Ah! Eu vi isso aqui. Ah! Estão a pinar as baratas, meu. Vamos embora. Oh, não. Oh, não. Tenho que seguir as baratas. Eu não quero. Elas vão. Barata. Oh, meu Deus, estou arrependido. Vou desligar o jogo. Oh, não, não, não. Fuck, eu não consigo lembrar o que acontece. Que merda. Temos de ir ali, não é? Este gajo bebia bué, mano. É só álcool por todo lado. Olá. Então. Hello? Ei. Hey. O quadro não estava ali. Não deve ser para ali, que ali é o início. Abre! Então, bateste e agora não abres. Opa, foda-se, que merda. Opa! Por favor, eu não me lembro disto. É o quadro definitivamente. Ah, mas eu já sei disso, meu. R3. R3 o quê? Na porta, já fiz! Oh, a porta vai abrir. Hello? Então, já está, man. Oh, fuck off. Eu já fiz! Opa. Ok. Vá. Não estou a perceber o que é que querem que eu faça. Qual é a cena? Eu já fiz R3 aqui. Não estás a perceber? Ai, o caraças. Estou-me a passar. Não, não estou. Tenho calma, jogo. Não estou. Eu só queria perceber. O que é que. Eu já fiz isto R3, meu, percebes? Estás a perceber, jogo? Eu não quero. Eu já estou suado das mãos. Eu não queria estar aqui muito tempo no mesmo. Na mesma sala. Ah, está aberta! Dá para correr? Eu não me lembro. Eu quero correr. Não abras. Por favor, não abras. Não abras. Não abras. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Ok. Que som é esse? Ai, o caralho para a luz. Quero meter um quadro ali. Acho bem. Não deixar nada desarrumado. LOL. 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 O que está a passar aqui? A porta está aberta. O que significa que. Foda-se, não apetece andar. Já estou a ficar com aquela cena de não apetece mexer.
Então. Fuck, vamos embora! Corre! Oh my god! Oh, eu sou tão masoquista! Oh, porque é que eu estou aqui? Porque é que eu estou a fazer isto? Eu vi, ouvi ela chorar, eu ouvi. Foda-se, a sério, que merda de jogo! Eu não acredito, mano, que voltei aqui, não acredito. Eu prometi. Hello? Porquê está mais brilhante lá fora agora? Porquê que a porta está aberta outra vez? Não batas na porta outra vez, please. O som vem mesmo aqui da direita, estava bem feita a edição do som. Parece que tipo. Parece quase a minha porta. Ai. Oh, não. Oh my god. Não. Não. Nope. Música e tudo. Não, nem pensar. Eu não. Ei, não. Não. Isto é demasiado cedo. Eu lembro-me que isto demorava um bocadinho até. Deve ficar pesado, não é? Aí há música. Não, deixa lá, não, deixa estar. Aí, foda-se. Foda-se, eu tenho que ir lá, mano. Isto é mesmo horrível. Eu não quero ir lá. Eu não quero ir lá. Aí é bada baratas, mano. O que é que vai acontecer mesmo? Não. What? Calma, isto é aquela parte do bebé então. O que acontece mesmo? Porta abre e vais ver o bebé, né? Era isso. Ai, estou a enganar, não me consigo mexer. Opa. Ok. Hello? Abre. Abre. Se abris eu entro. Oh meu Deus, o som está tão bem feito que tipo quando te mexes ele muda de som. Não está nada lá dentro. Oh, o caralho. Oh bebé, para com isso. O que é que eu tenho que fazer? Tenho que vê-lo daqui. Hello? Bebé? Oh fuck! Oh não! Isto não era depois. Oh fuck. Certo. Já passou. E aí, isso. Abre a porta. Vamos embora daqui. Isto só vai piorar, mas. Isto está bué da rápido. Eu lembro-me que ela não começava a chorar mais lá para a frente, com tudo escuro. Aí a fogo. Isto é aquela parte que ela aparece no meio do nada, de repente. Fuck, eu lembro-me que isso era só no escuro. Será que eles mudaram isto? Aí, por favor, não estou nada preparado para essa merda. Havia umas badaladas e tudo. Eu sei porque passei bué da tempo lá. À volta. Ei, fuck! Oh, meu Deus! É bué da estúpido. Tipo, eu não vou parar agora. Umbra, anda para aqui. Anda para aqui, amor. Fica aqui ao pé de mim. Está na casa de banho.
Fuck, ela está na casa de banho. Oh! É aquela porta! Não! Ei, não! Oh, ela corre, né? Ela corre na sua direção, ok. Ei, foda-se. Oh, meu Deus! Ei, foda-se! Eu nem consigo olhar para aquilo, man. Jesus! Ai, o Hideo Kojima, o gajo é maluco dos cornos. Jesus. Tipo, isto não é Silent Hill, é? Isto não tem nada a ver com Silent Hill, mas isto é tipo. Olha este choro, quem é que veio com esta ideia? Foda-se, bora. Que se foda, bora. Eu devia poder correr, porque assim eu corria e ela corria também. Ficava um bocado engraçado. Ai, estou a enganar outra vez, calma. Eu estou a suar de todo lado, bora. What? Não. Ainda está a chorar, mas ela não está ali. Estou a gozar. Só podem estar a gozar com a minha cara. Aí, foda-se, temos que ir para ali, não acredito, eu não me lembro o que acontece. Alô? Oh meu Deus, olha para este choro! What the fuck? Foda-se! Oh não! Ai, a sério! Ok, caga, vamos, eu nem vou olhar, não vou olhar para nada. Caguei, se está a luz, se não está a luz. Ok. Qual é a cena agora? O quadro está ali, tá. Ok, e agora? É para ir para a casa de banho agora. Tá lá a luz. Fuck. Ah, é para apanhar a lanterna! Já me lembro, ok. É mau sinal, quer dizer que vamos ficar sem luz. Está-se bem. Calma, calma. Está-se bem, estamos aqui fechados, já na boa. Puxa, mil vezes estar aqui. Mil vezes. Ok, agora é para o bebê, eu lembro-me. What? What? Não me lembro disto. Fuck! Ah, já sei, ok. Yeah. Esta porta não mete muito medo, porque tipo, a porta abre sempre para aquele lado e supostamente a pessoa que está do outro lado é que controla se as portas abrem ou não, maneira como eu imagino. E agora a porta não abre. Não é assim muito assustador. Pior era se a porta abrisse e te obrigasse a sair e tipo, estás a ver com os passos ali, isso era bem assustador. Vá, esta parte é fraquinha, que eu não. Eu sou claustrofóbico, atenção. Mas esta parte não. Não me aquece nem arrefece. Espera aí, que esta merda. Ah, bem. Oh. O que é aquilo? The fuck? Está com coisa ali dentro, mano. Jesus. Está bem, vamos embora. Oh. Eu por acaso ia só ver se dava para ver a minha cara ou assim, mas não. Está-se bem. Então vamos embora? Vamos embora, vamos embora. Oh não. Oh não, oh não, oh não. Ui, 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 ui.
ui, calma, calma, calma. Calma, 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 pronto, que ela agora, já me estou a lembrar disto. Não sei se vocês estão a ouvir isto com fones, não, mas quando vocês veem isto com fones, ou se jogam com fones, tipo, a Alissa, a voz dela vem de pontos específicos, esquerda ou direita, e não sei o quê, e é arrepiante, porque o som está mesmo, mas é bem feito, Oh, meu Deus! Foda-se, ela está mesmo aqui, man. Isto é horrível. Oh, meu Deus! Oh, fuck! Fuck! Não, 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 não. Ela está mesmo ali. Oh, olha a sombra, Jesus! Fuck, whatever! Parou? Parou? Ai, ai, ai. Ela parou, não parou? Parou e não há outro. Oh meu Deus, oh meu Deus, vamos para a porta. Oh, não, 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 não quero! Não quero! Ai, a sério, para com essa merda! Não! Não! Tem que olhar, tem que olhar. Por que não vamos para a porta? Fuck, onde é que estás? Onde é que estás? Anda, anda! Onde é que estás? Onde é que estás? Fuck off, onde é que estás? Anda! Ei, Lissa, onde é que estás? Puta! Deus! Deus! Oh, pá, foda-se, não aguento, tipo, eu não sei quando é que ela vai aparecer. Ai, a sério, as minhas mãos estão a suar para caralho. Eu consigo ir até à porta, se calhar vou sempre em frente. Ai, este jogo. A sério. Foda-se, vamos para a porta. Que se foda. Que se foda. Que se foda. Oi. Ok. E a aérea não estava a ver. Eu fechei os olhos. Fuck. Outra vez. Ei, a sério, isto é tão horrível este som, meu. Ai, o caralho, para esta merda, man. Oh, meu Deus, porque é que ele fala assim? Olha, isso aparece logo, a sério. Eu não aguento isto, man. Fuck. Acaba logo com isto. Eu estou-te a ver a tremer. Se eu não estou-te a ver a tremer ali, olha para aquela merda. Ah, it's just a fucking game. Whatever. Agora eu vou ver, agora eu vou ver. Porta está fechada. Foda-se. Oh, Lisa, vá lá. Oh. Não. Não. Oh, puta, anda. Anda, anda, estou preparado. Eu vou ver. Estou-me a cagar para ti. Anda. Anda. Oh, foda-se. Oh. Foda-se. Oh. Aí, ó, meu coração. Aí. Aí. Ei, isto é tipo. Ei, fuck. Ei, eu estou todo fodido. Isto é horrível. Fuck. Devia ter tapado os olhos, ou uma merda assim. Eu estava tipo. Oh, tu pensas que estás preparado? E tipo, não estás. Quando ela aparece, tipo, não estás.
Jesus. Foda-se, estou com a psique completamente fragilizada. Eu acho que se visse um coelho a correr agora, eu borrava-me todo. Não me consigo mexer. Tomates, tomates. Bem, mas agora já consigo ver isto. Peraí, esta merda mexia. Uou, uou, uou. What the fuck? Não me lembro disto. Não. Calma, estás-me a tentar dizer que ela está aqui outra vez. Não, não, lamento. Não. Não pode. Se isto é o mesmo loop, esquece, não vou estar. Não. É que não vou estar. Não. Eu vou ali à frente só ver a porta. Isto está a ficar extremamente complicado de jogar porque eu estou assim um bocado fedido. Eu preciso de ver o Bambi ou o Aladdin ou Pequena Sereia, uma merda qualquer. Teletubbies? Teletubbies é pior que isto. Porque é que estás aqui ainda, Lisa? Explica-me! Já não me fude esta cabeça! Tu estás atrás de mim ainda! Está mesmo? Eu não acredito, mano. Foda-se. Não consigo. Não consigo. Eu consigo pelo menos virar à direita. Umber, onde é que estás? Aqui, ok. Vamos virar aqui, pelo menos. Pô, caralho, é o mesmo loop. Ai, tens de fazer qualquer cena, de certeza, enquanto ela anda atrás de ti. Não, não consigo. Umbra, toma, joga. Eu dou-me, põe-te os fones e tu jogas. Toma. Toma, bebê. Tu consegues. Foda-se, Snapier, não consigo. Lamento, não consigo. Não. Os gajos querem que eu olhe para sítios, de certeza. E não vou conseguir. Para mim é impossível conceber agora. Snapier, não dá. É de noite. Pá, tenho quarto escuro. No fucking way. No fucking way. Não dá. Porque depois eu já sei como é que é. Eu vou passar fome durante a noite porque não vou conseguir ir à cozinha. Esquece. E eu tenho tipo um cão e três gatos. Por isso devia ser mais fácil. Mas não, o jogo também não tem mais nada de especial. Ela aparecer e tal. É a cena pior. Por isso eu acho que fica aqui. Fica aqui. Fica aqui, né? Porque. Ya, né, Pia? Foda-se. Ya, não consigo. Can't. Estou com a cabeça demasiado fodida. Deixa-me ver só a porta. Eu só vou ver a porta. Lisa, fica quieta. Por amor de Deus. Está fechada outra vez! Ai, é mesmo um loop. Estou a gozar. Ai. Foda-se, então o quê? Ela mata-me outra vez e repita outra vez? Eu não consigo. Não.
fica por aqui. Se quem quiser ver o resto, vai jogar. Não tivessem apagado o PT da vossa PlayStation, não me interessa. Não têm, não têm. Se tiverem, vão jogar vocês. Eu não consigo. Eu prefiro ver o Exorcista 3 vezes seguidas do que isto. E sim, eu sei que o Exorcista não é assim muito assustador, mas para mim tem aquele subject, tem aquela cena do exorcismo e da possessão. Isso fode-me tudo mesmo. Não consigo, é bem sensível. E isto aqui é bué japonês, no sentido em que eles metem estas merdas assim, tipo. Terror japonês para mim é o pior. Eles metem estas merdas assim, tipo, a tremer nas sombras e. Foda-se, eu lembro de um filme japonês que o gajo andava com dor de costas o filme todo. Esse filme é tão bom, é tão fodido, meu. Aquela parte final. Pronto, o gajo andava com dor de costas o dia, tipo, o filme todo e depois descobria porquê no fim. E é tipo horrível. Eu não vou dar spoilers porque. Pronto, podem ir querer pesquisar essa cena. Não deve ser muito difícil de encontrar. Eu não me lembro do nome do filme, por acaso. Acho que tinha a ver com uma câmara fotográfica qualquer. Acho que era isso. Aí não me lembro. Já vi, sabe, ué. Mas é muito bom esse filme. E o gajo depois, pronto, quando se descobre o porquê que ele tinha a dor de costas. Aí. É tipo. Ficou completamente tipo, gravado na minha memória. E nunca mais vi o filme. Eu não consigo ver aquela parte. Aqueles últimos minutos finais, não consigo. Prontos, duas coisas para fazerem, vês? É tão bom. Aqui aprende-se muito. Arranjem uma PlayStation com o PT. Já joguem esta merda vocês. E vão ver esse filme. Que se eu descobrir. Eu sou capaz de pôr o nome do filme no, nos comentários. Na descrição do vídeo, deste vídeo. Para vocês irem ver. E prontos. E fiquem bem. Um resto de boa noite e tchau. Diz adeus, Umbra. Diz adeus, Umbrinha. Não dizes? Muito bem.